So, good evening. It's uh, great to have you here. Um, my first uh, words are of thanks to the sponsors of Joe Willis coming to Harvard Thank you. the Afro american America Research Institute at the Hutchins Center, the Scholars at Risk program. The Waterhead Center for International Affairs, the Department of Romance Languages and Literatures, and the Department of History. I'm very proud of Harvard for having been able to uh, support your coming so strongly. So it's good when you do the right thing. Um, so, John Williams was born. In Alagoinhas, a small town in Bahia, northeastern Brazil, in 1974. His mother was a washerwoman and his father worked as a carpenter. Willis was one of seven children, lost a sister to typhoid fever, and grew up in poverty. He started working at 10, selling cotton candy to help his family make ends meet. As a teenager, Willis became associated with left leaning members of the Catholic Church, being encouraged to read, quote, everything from the Bible to Mario Vargas Llosa, according to what he declared to The Guardian in 2012. He says that, regarding access to books and other cultural interests, the church gave him what his parents were not able to. He managed to be accepted to a good high school in the outskirts of Salvador. The capital of the state of Bahia and home to one of Brazil's first organized gay rights movement. He moved on to become a student at the Federal University of Bahia. There he obtained a degree in journalism, followed by a master's in cultural studies with a focus on literature. Still in Salvador, he taught at University Level for a while, moving later to Rio de Janeiro, where he continued to teach and eventually centered, entered a doctorate in anthropology at the Universidade Federal of Fluminense, which he did not conclude because life took him elsewhere. In Rio, he applied to appear in Brazil's version of the reality show Big Brother. Not only was he accepted to appear in the show, but he won the competition with 50 million votes. He is quoted as saying in the same The Guardian article that I'm citing, quote, this had great political relevance. I said I was a homosexual and I still won the program in a country that is homophobic. Unquote. In 2010, he was elected a federal member of parliament for the Socialism and Liberty Party, being re elected in 2014 and 2018. There, he became a radical defender of LGBTQ rights and other human rights, which earned him the wrath of religious fundamentalists and other conservative forces. I strongly recommend the documentary film about his political career called Among Righteous Men. Besides a wealth of autobiographical information in its initial chapters, in part, that I used in what I said previously, John Wheeler's book, Tempo Bom, Tempo Ruim, Identidades, Políticas e Afetos, a title that can perhaps be translated as good time, bad time, um, Identities, Politics and Affections, published in 2014, which is a fascinating picture of his political ideas and struggles in the Brazilian parliament. The scope of his legislative efforts is breathtaking, although all the subjects to which he lends his fearless voice are related with human rights issues. In a succession of relatively short chapters written in clear and beautiful prose, Willis describes his rationale and proposed policies about subjects such as gay marriage homophobia the aids epidemic police killings of black youth attempts to extend labor rights to sexual workers the reform of the political electoral system his defense of afro-brazilian religions his conflict with pentecostalism and other conservative religious groups the possibilities and limits of social media for advancing his political agenda his worries about political forces which show nostalgia for the Brazilian military dictatorship and defend fascist ideas and his embrace of feminism and the black movement. Such a daring political agenda, especially in matters having to do with LGBTQ rights, made Willis a hate figure for extremists of the religious right who have attacked him ruthlessly in social media. Accusing him of waging a personal war against religion and even a campaign against Christianity. Death threats soon followed. Brazil is one of the deadliest countries in the world for human rights and environmental activists. In 2017, there were 57 registered killings, according to the Global Witness annual review. In 2018, there was the high profile murder of Marielle Franco, a friend of John Willis and a member of the same political party as his. Marielle Franco had been elected to the Rio de Janeiro City Council in 2016. She was a woman of African descent from a favela community who earned a master's degree. A single mother in a committed relationship with another woman. She worked for the welfare of LGBTQ and poor populations, including families of deceased police members. A feminist, a bridge builder, and a radical defender of human rights, she represented as thus John Willis' hopes of political renewal for countless Brazilians. On March 14, 2018, Marielle and her driver, Anderson Gomes, were ambushed and brutally assassinated in downtown Rio. The same tragic historical process that killed Marielle Franco brought John Willis to Harvard. We would have wished otherwise, or that his coming here had originated in different circumstances. But I surely feel very lucky to have him here and to enjoy his friendship and incredible generosity and intelligence. So before we give a round of applause and receive Willis, please, no recording. Durante. Isto está sendo streamed, e não há recordação em site disponível. Obrigado. John, por favor. palavras. livro. <risos> <risos> Boa noite. Eu convido os meus amigos e tradutores Eduarda e Marcelo. Uma salva de palmas. tradução é porque inglês não é a minha segunda língua. A minha primeira língua é portuguesa, a minha segunda língua é espanhol. Inglês é a minha terceira língua, uma língua com a qual eu estou lidando nesse processo de desterritorialização. Um, so first of all the translation um, is due to the fact that English is not my, my first language. Um, i was speaking in portuguese and i'm still dealing um, with the process of um, deterritorialization that I'm, that I'm going through um, having to, to learn a new language and speaking about such complex subjects um, in a language that i don't completely um, have control over Um, is, is not the safest of the options. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a presença de todas e todos vocês, ao Alari e Routin Center, Alejandro de La Fuente, Sidney pela oportunidade de estar aqui como um é, pesquisador, visitante e conferencista. First I would like to thank you all for being here. gostaria like to thank the Afro-Latin American Research Institute at Hutchins Center, Harvard University for the opportunity of having this conversation with you about such a relevant matter, the erosion of democracy in Brazil. É, quando a democracia está ameaçada em algum lugar, ela está ameaçada em todos os lugares. Alguém que defenda a democracia em seu país, deveria defender a democracia em qualquer país. When democracy is threatened anywhere, it is threatened everywhere. Whoever defends democracy in their country should also defend it in any other country. A democracia sendo, desde o seu início, mais ou menos no século IV a.C., de Cristo, uma experiência que muda no tempo, ao longo do tempo e no espaço. Experiências democráticas não são as mesmas, embora devam conter os elementos comuns que lhes permitam ser chamadas de democracia. Elas acontecem sempre articuladas e ou como resultados da história de formação de cada país ou Estado-nação. E é justamente porque as democracias têm uma história, porque um dia elas nasceram, que elas podem um dia morrer, caso não cuidemos delas. A democracia tem sido, desde suas origens no 4 século antes de Cristo, mais ou menos uma experiência transversal do tempo e espaço. As experiências não são as mesmas, They must have some characteristics in common to be considered democracies. Democratic experiences are always articulated to and/or result from the history of each country or nation-state, and it is precisely because democracies have a history, because they once were born, that they might one day die. In segundo lugar, eu quero deixar claro o lugar de onde eu falo, or melhor, as posições a partir das quais. Emito essa fala e a que endereços do saber ela remete. Eu sou graduado em comunicação social pela Universidade Federal da Bahia, Faculdade de Comunicação, mestre em Letras e Linguística pelo Instituto de Letras da UFBA, Universidade Federal da Bahia, escritor, ensaísta, ativista de direitos humanos, integrante da comunidade LGBTQ. Exerci dois mandatos como deputado federal e abri mão de exercer um terceiro em razão das graves ameaças de morte contra mim e minha família e de uma sorte da campanha de difamação por meio de fake news que transformou, que transformaram, é, mais que me transformaram num párea dentro do meu próprio país, me transformaram numa pessoa cuja eliminação imediata era desejável. Este horror me fez não só abrir mão de um mandato parlamentar, mas me obrigou ao exílio Sendo assim, eu agora falo também desde o lugar de exilado, com todas as transformações que as novas tecnologias da comunicação e da informação conferem a este lugar hoje. A essa experiência do exílio em relação às experiências do exílio no passado. Por exemplo, uma possibilidade de atuar, de uma atuação maior e mais frequente na esfera pública do país em que não se pode estar fisicamente. Second, I want to clarify what my positionality is, or better, the positions from which I speak and to which spaces of knowledge it can be attributed. I have a degree in media studies with a master's in language and linguistics by the Federal University of Bahia. I'm a writer, an essayist, a human rights activist, a member of the LGBTQ community. I held office for two mandates as a congressman and refused a third term in office due to serious death threats against me and my family. It was also due to a sordid defamation campaign based on fake news, which turned me into a pariah in my own country. And more than that, it turned me into a person whose immediate extermination was desirable. As ah, sorry. <laughs> this horrifying experience forced me not only to give up my position as a congressman, it also forced me into exile. therefore, i now also speak from the position of an exiled man, with all the transformations that new communications and information technology offer to this position of exile today in relation to those in the past. It gives me, for instance, the possibility of having a frequent and strong presence in the public sphere of the country, where it's not possible to be physically present. Obrigado, Marcelo. Marcar as posições de onde se fala é importante para deixar claro que o que se tem aqui é uma leitura dos fatos, uma reflexão amparada não só nos saberes que me informaram e que me formam, mas na honestidade intelectual e na verdade dos fatos. No exílio. Eu fiz de um dos motivos da minha saída do Brasil, as fake news e os discursos de ódio que me desumanizaram para milhões de pessoas, o objeto de uma pesquisa e de uma reflexão cujos resultados parciais eu apresento agora. Stressing the positions from which we speak is important to clarify that what we have here is a reading of the facts, a reflection based not only on the knowledge that forms me, but on the intellectual but also based on intellectual integrity and on the reality of the facts in exile i turned one of, those reason, one of the reasons for my departure from brazil fake news and hate speech that dehumanized me for millions of people the subject of my research of which i present partial findings now Dito isto, eu quero que vocês observem essa foto. that being said i'd like for us all to look at this picture Era evidente para qualquer pessoa que conhecesse Marielle Franco ou já, estivesse, ou já tivesse lhe visto em fotos de jornais e sites durante sua breve atuação como vereadora do Rio de Janeiro que esta moça da foto não é ela. Essa foto foi publicada originalmente num photolog e as pessoas nela retratadas não têm qualquer relação direta com a família de Marielle Franco, nem com, nem com Marielle Franco, nem com sua família. Era evidente para quem conhecia Marielle Franco. or anyone who have ever seen her pictures in newspapers and websites during her brief activity as a councilwoman in Rio de Janeiro that the woman in this picture is not her this picture was originally published in a photo log, and the people portrayed in it have no direct connection to Marielle Franco and her family entretanto horas depois horas após o assassinato violento de Marielle Franco numa emboscada muito bem planejada Na qual morreu assassinado também o motorista Anderson Gomes, essa foto serviu à construção de narrativas ou discursos mentirosos, entre os quais se destacam as fake news. Termo que acabou servindo para designar no vocabulário jornalístico e político, mas também no vocabulário acadêmico, todas as narrativas e declarações mentirosas e teorias conspiratórias, independentemente do formato em que circulam na internet. However, hours after the violent assassination of Marielle Franco, in a well-planned ambush in which her driver, Anderson Gomes, was also assassinated, this picture was used to build false narratives and discourses, among which fake news played an important role. The term fake news ended up being useful to define in journalism, politics, and academia. Every false narrative and declaration and conspiracy theories going around on the internet in every form. Não sei se vocês quem não sabe português, quem não fala português, a lista é escrito Vereadora Marielle e Marcinho VP. Não preciso falar nada, a imagem diz por si só. Marcinho VP é um famoso traficante do Rio de Janeiro, que estava preso à época. For those who can't read in Portuguese, it's written on top Marielle Franco and Marcinho VP. Marcinho VP being a famous drug dealer in Rio de Janeiro. Entretanto, apesar de ser evidente que não se tratava de Marielle, horas após o assassinato violento dela, numa emboscada muito bem planejada, bom, perdão, é, a narrativa, essa narrativa mentirosa, é, cuja propagação começou horas depois do assassinato tipo, quatro horas depois do assassinato essa notícia começou a circular. Viralizou depois que duas autoridades da República, a desembargadora do Rio de Janeiro, Marília Castro Neves, desembargadora do Tribunal de Justiça, e o deputado federal Alberto Fraga compartilharam a fake news em suas redes sociais. E essa metáfora da viralização, ela é uma metáfora muito produtiva, porque ela dá conta da velocidade com que a notícia se espalhou e, ao mesmo tempo, traz o potencial de morbidade e letalidade típicos do processo de contágio virótico. The false narrative spread hours after the murder of Marielle became viral after two state authorities that represented the Republic, the high court justice Maria Castro Neves, Marilia. Marilia Castro Neves, and the congressman Alberto Fraga, shared the fake news in their social networks. This virology metaphor is effective to define the spread of fake news spreading and their little potential. Esse foi o tweet feito pela desembargadora Marília Castro Neves, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Eu estou falando de uma desembargadora, ou seja, uma juíza da segunda instância do Poder Judiciário Brasileiro. Publicou essa narrativa. A questão é que a tal Marielle não era apenas uma lutadora, ela estava engajada com bandidos, foi eleita pelo Comando Vermelho e descumpriu compromissos assumidos com seus apoiadores. Ela, mais do que qualquer outra pessoa, abre aspas, longe da favela, sabe como são cobradas as dívidas pelos grupos entre os quais ela transa, transacionava. Até nós sabemos disso. A verdade é que jamais saberemos ao certo o que determinou a morte da vereadora, mas temos certeza de que seu comportamento, ditado por seu engajamento político, foi determinante para seu trágico fim qualquer outra coisa diversa é mimimi da esquerda tentando agregar valor a um cadáver tão comum quanto qualquer outro so this was the tweet uh, that um, a state authority that represented uh, she was a justice at the high court um, of, of brazil uh, that was the tweets that she that she published um, she says that In a resumed form, that Marielle was elected by a criminal organization, drug trafficking organization in Rio de Janeiro, um, and that she, above all people, knows very well um, how criminal organizations um, settle disputes among themselves. And she claims that that's why Marielle Franco was assassinated. And Esse... any, anything else that people said about her murder um, would be. Uh, just um, superficial complaints coming from the left. E o cadáver comum. And that Marielle Franco was just a common corpse like any other. E esse é o tweet de Alberto Fraga, que é delegado de polícia, mas deputado federal pelo DF. Conheça um novo mito da esquerda, Marielle Franco, engravidou aos 16 anos ex-esposa de Marcinho VP, usuária de maconha, defensora da facção rival e eleita pelo Comando Vermelho. Exonerou recentemente seis funcionários, mas quem a matou foi a PM. And this was the tweet of Alberto Fraga, a congressman, saying, uh, this is the new myth of the left, Marielle Franco. Pregnant at 16 years old, former wife of Marcinho VP, the famous drug dealer and she also used marijuana and she was elected by the support of comando vermelho an organized crime institution in brazil Acho que tá bom pra... Como a desembargadora marília castro neves além de divulgar a narrativa mentirosa cuja origem está naquela primeira postagem que não sabemos se é a primeira porque uma das características da fake news como propaganda política é que a origem se perde. The high court justice Marilia Castro Neves, besides sharing this false narrative, um, whose origin we are not really sure of, and that's something very particular about fake news that we can't totally point to um, the origin of those of those false narratives. Um, she also posted this meme. A Marília, além de postar a narrativa mentirosa, postou esse seguinte meme. A difamação de uma parlamentar, horas depois de seu brutal e planejado assassinato, e na qual estão envolvidas diretamente duas autoridades da República Brasileira, é uma expressão dos podres poderes que começaram a erudir a democracia no país cinco anos antes desse crime, para nos restringirmos. Aqui ao mais recente ciclo de erosão de uma experiência sempre intermitente na América Latina, que é a democracia. A expressão "podres poderes" eu tomo emprestado da letra da canção homônima do cantor e compositor Caetano Veloso. Então, esse é o outro meme que foi postado pela high court justice Marilia Castro Neves, em que ela menciona Marielle Franco como alguém que defende uma ideologia de ge genocídio. Of genocide from the left. The defamation of a congresswoman hours after her brutal and planned assassination, in which two state authorities were involved, is an expression of the rotten powers that began eroding democracy in Brazil five years before these crimes. To focus here on the most recent erosion cycle of the intermittent democratic experience in Latin America. The expression rotten powers I borrowed from. Anônima, song by Brazilian singer and composer Caetano Veloso. Sendo assim, é possível fazer, como propõe Michel Foucault em sua obra iluminadora, uma genealogia desses podres poderes que se expressam e atuam por meio dessas fake news e, ao mesmo tempo, uma arqueologia desses discursos no sentido de escavá-los até encontrar seus fundamentos, os preconceitos. It is possible, therefore, to search, as suggested by the lightning work of Michel Foucault, a genealogy of these rotten powers that express themselves through fake news, and at the same time, an archaeology of these discourses, in the sense of digging deep enough to find their foundations, the prejudice, resentment, and false certainties that work at their bases. As fake news se erguem e se expandem sobre o terreno das ignorâncias, preconceitos, estereótipos e ressentimentos que, que, constituem a que constituem e estruturam as identidades individuais e ou coletivas e seus respectivos imaginários, ou seja, mentalidades, visões de mundo. Bem como impacta, impactam nas relações sociais e dos indivíduos consigo mesmo. As fake news têm nas novas tecnologias da comunicação e da informação, a internet, os smartphones, eh, as plataformas de redes sociais digitais como Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, os meios ideais para a identificação e a ampliação desse terreno, esse terreno no qual ela se ergue e se expande, quando usadas como dispositivo de manipulação política por partidos, facções criminosas ou empresas. fake news emerge and spread over terrains of ignorance, prejudice, stereotypes, and resentment that build and structure individual and collective identities and their imaginaries, mentalities, worldviews, as much as they have an impact on social relations and on individuals themselves. and the new information and communication technologies, the internet, smartphones, social network platforms, as facebook, twitter, instagram, whatsapp, etc., RDID means for the identification and expansion of these terrains of ignorance when political parties, criminal organizations and companies use them as vehicles for political manipulation. As fake news se disseminam, portanto, não só pela ausência de um sistema de defesa contra elas, mas pela presença em identidades individuais e coletivas de comportamentos que lhes ativam e asseguram a sua replicação, ou seja, sem esses elementos as fake news não se ativam e elas não podem ser replicadas. therefore fake news spread not only because of the absence of defense systems against them but because of the presence of individual and collective identities of elements that activate them assuring their replication that is without those elements fake news would have no means of, of spreading so much. No caso dessas fake news, em relação a Marielle Franco, por exemplo, o objetivo de seus criadores e propagadores era dar uma explicação e uma justificativa para o duplo assassinato que reconciliassem as pessoas com seus preconceitos e falsas certezas após o estado de choque em que entraram ao saber do fato, e, e esse estado de choque lhes causou uma imediata empatia pelas vítimas. O objetivo das fake news era, portanto, drenar essa empatia interpelando os preconceitos das pessoas em choque. In Marielis Franco's case, for instance, the purpose of those who created and spread the fake news was to explain and justify the double murder that reconciled people with their prejudice and fake certainties following the state of shock they went through when they had access to the information, which had provoked in them a feeling of empathy for the victims. The purpose of the fake news was therefore to drain this empathy by activating the prejudice on people in shock. Como eu disse antes, as pessoas retratadas na foto não têm qualquer relação direta com Marielle Franco e sua família. Mas essas pessoas existem. E pelos signos contidos na foto, podemos concluir de imediato que se trata de pessoas pobres. As I have said before, people portrayed in that picture have no connection whatsoever with Marielle Franco and her family. As fake news não são mentiras absolutas. Sua eficácia na interpelação dos preconceitos, ressentimentos, invejas, ódios e medos, transformando-os em emoções políticas, para citar a expressão da filósofa Martha Nussbaum deve-se ao fato de que são feitas de fragmentos de verdade retirados de seus contextos originais e associados às mentiras. Só assim elas parecem aos olhos e ouvidos do receptor um todo coerente com as suas falsas certezas. Fake news are not absolute lies. Their effectiveness is in activating prejudice, resentments, envy, hate and fear. transforming them into political emotions to quote the philosopher martha nussbaum and that it's due to the fact that they are made of pieces of truth taken from their original context and then associated with lies only this way they seem to eyes and ears of the receptor a coherent whole of their false certainties a escolha da foto foi deliberada nella um jovem casal pobre No Brasil, os pobres são historicamente associados ao tráfico de drogas ilícitas e outras delinquências, seja pelo discurso de autoridades políticas e do Estado, seja pelo noticiário. O casal da foto não é preto, mas os signos de pobreza que o cercam fazem com que sejam percebidos como tal. A maneira como a garota está vestida e o fato de estar no colo do rapaz dão lugar à narrativa machista e moralista sobre a gravidez precoce e o envolvimento sexual de mulheres com homens delinquentes. The picture was deliberately picked. In it, we see a young, poor couple. In Brazil, the poor have been historically associated with drug dealing and other delinquencies, both by political authorities and the media. The couple in this picture is not black. However, the signs of poverty around them make it possible that they are seen as if they were black. The way this girl is dressed and the fact that she sits on the boy's lap point to a sexist and moralist narrative. Over the early pregnancy and sexual involvement of women with delinquent men. As informações verdadeiras veiculadas pela imprensa ao noticiar o assassinato da vereadora, de que esta era nascida na Maré, um complexo de favelas do Rio de Janeiro, e mãe de um adolescente, essas informações, quando evocadas de maneira superficial e distorcida pela fake news, é, levaram muitos, principalmente os que não conheciam Marielle Franco antes da notícia de sua morte brutal, há a conclusão de que estavam diante da verdade. The true information presented by the press on Marielle's murder, that she was born in Maré, favela complex of Rio de Janeiro and mother of a teenager, when superficially mentioned in distorted ways by fake news, led many people, especially those who did not know Marielle before the news of her brutal murder, to conclude they were before the truth. Quando eles sorte imagens like this. Analisemos o meme eh, compartilhado pela desembargadora. Him invite you to analyze the meme the high court ju uh, justice Marília Castro Neves shared after spreading um, other fake news. Nele é explícita a interpelação do racismo que estrutura e hierarquiza a sociedade brasileira ao comparar as mortes de uma mulher branca de classe média, segundo o meme, Professora, heroína que supostamente teria morrido tentando salvar seus alunos, e uma mulher negra, de acordo com o meme, defensora de uma ideologia genocida. Apesar da tinta anticomunista, o essencial nesse meme é a interpelação do imaginário racista brasileiro que hierarquiza o valor da vida de negros e brancos. E só um parêntese: no dia 5 de dezembro, eu vou fazer uma outra conferência especificamente sobre fake news e racismo. In this meme, there is an explicit evocation of the racism that structures and stratifies Brazilian society by comparing a middle class white woman, according to the meme, a hero teacher who allegedly died trying to protect her students, and a black woman, according to the meme, a defender of a genocide ideology. despite their anti-communist inclinations of the meme it is a, uh, its essence consists of the activation of the brazilian racist imaginary that creates a hierarchy of value for black and white lives by the way just adding in december 5 jean willis will perform another conference in alari talking about fake news and racism. eu queria que vocês vissem esses outros memes que circularam pelo whatsapp sobretudo são as mesmas informações, então, é, sobre a engra engravidar precocemente, ser amante do, do Massinho VP. Como parte da categoria das fake news, os memes insultuosos têm hoje a mesma função que a caricatura dos judeus tinha para o regime nazista: desumanizar as pessoas e justificar qualquer violência contra elas, sobretudo a violência por parte do Estado. i'd like for you to see just a few other memes that went around on whatsapp um, the information is the same um, that she was involved with um, criminal organizations was the girlfriend of a criminal um, leader um, but the, the category of the category of fake news um, insulting memes have the same purpose today as jewish uh, caricatures had to the nazi regime They dehumanize people and justify any violence against them, above all by the state. Até aqui, é, fizemos ou tentamos fazer uma arqueologia dessas fake news, que são apenas exemplares da rede de mentiras usada pela direita e pela extrema-direita brasileiras para ascender à presidência da república e se tornar a maioria no poder legislativo, e que vem causando enorme erosão na democracia. Feita essa arqueologia, It is time to genealogy of fake news. So far, we have presented or tried to present an archaeology of this fake news that are just examples of the network of lies used by Brazilian right and far-right to reach the presidency and become majority in parliament. This network of lies has caused a major erosion in democracy. It is time, thus, to present a genealogy of this fake news. Vejamos. Esse é um meme do MBL. Nesse meme, o MBL reitera a ideia da Marielle como um cadáver comum. So let's look at this, this meme. This is a meme by the Free Brazil Movement (MBL), um, in which it portrays Marielle Franco again as a common corpse. O MBL é um grupo de extrema direita que, por meio do uso de fake news em redes sociais digitais e com evidente e inegável apoio da Federação das Indústrias de São Paulo, dos partidos de direita (PSDB, Democratas, PPS), da imprensa comercial e dos agentes judiciário, agentes do judiciário, do Ministério Público e da Polícia Federal que conduziram a Operação Lava Jato, é, esse grupo, com o apoio dessa gente, organizou os protestos de massa pelo impeachment da presidenta Dilma Rousseff em 2016. The Free Brazilian Movement (MIBL) is a far-right group that organized massive protests for the impeachment of President Dilma Rousseff in in 2016. Through fake news in social networks and clear support of the industry federation of São Paulo, right-wing parties, the commercial press, state authorities, the public prosecutor's office, and the federal police that led the lava jato or car wash operation. Diferentes facções políticas, incluindo aí as organizações criminosas que controlam territórios e parte do estado no Rio de Janeiro, as milícias, perpetraram um golpe disfarçado de processo de impeachment contra o governo democraticamente eleito em 2014. Com o objetivo de garantir a si mesmas, essas facções, inclusive as organizações criminosas, privilégios, lucros obscenos e impunidades para seus crimes de corrupção. different political factions including criminal organizations that control territories and part of the state of rio de janeiro the militias performed a coup d'etat disguised as an impeachment process against a government that was democra democratically democrat elected democratically elected in 2014 with the purpose of guaranteeing for themselves privileges obscene profit and impunity for their crimes Esse golpe, esse golpe não teria sido possível sem o um trabalho sujo do MBL, e a matéria-prima desse trabalho sujo do MBL são as fake news. Eram e são as fake news. This coup would not be possible without the dirty work of MBL, and the raw materials of this work were the fake news. Do golpe de 2016 resultou um governo corrupto e impopular o governo do antes vice-presidente da República Michel Temer do PMDB, mas que deu início à implementação da agenda econômica neoliberal imposta principalmente à América Latina pelo Departamento de Estado americano, a razão pela qual este governo se sustentou até o final, mesmo com um país dividido pela polarização política aprofundada pelo golpe e pelo uso constante de fake news por parte daqueles que o perpetraram. From the 2016 coup emerged a corrupt and unpopular government. The government of Vice President Michel Temer of PMDB. It began implementing the new liberal economic agenda imposed to Latin America, especially by the American State Department. Reason why this government survived to the end, even in a country deeply polarized politically after the coup, and by the frequent use of fake news by those who supported the coup. No esforço de elevar sua popularidade, e com vista nas eleições de 2018, que se avizinhavam, o governo Michel Temer decidiu fazer uma intervenção militar na segurança pública do Rio de Janeiro. Iniciava-se assim uma disputa das facções políticas que perpetraram o golpe por uma agenda que seria relevante na decisão do eleitor na hora de votar em 2018. As respostas à violência urbana e à sensação de insegurança. In his effort to Focusing also on the 2018 elections that were approaching, Michel Temer's government authorized a military intervention as a public safety measure in Rio de Janeiro. It was the beginning of a dispute between political factions that performed the coup for an agenda that would be relevant for voters: the response to urban violence and feelings of insecurity. É no contexto dessa disputa produzida pela intervenção militar do governo Michel Temer. Na segurança pública do Rio de Janeiro, cujo aparato estatal está evadido por organizações criminosas como as milícias, que se dá a execução de Marielle Franco. Ela integrava a comissão parlamentar municipal que acompanhava os impactos daquela intervenção no município. It is in this context, produced by Michel Stemmer, military intervention in Rio de Janeiro. Which repressive apparatus is infiltrated by organized crime and militias that Marielis Franco's execution occurred? She was a member of the Parliamentary Commission of Rio de Janeiro that supervised the impact of the intervention. Sem estatísticas honestas e relevantes sobre homicídios que justificassem a intervenção militar no Rio de Janeiro e não em qualquer outro estado da federação. O governo Michel Temer contou com a produção e a circulação de fake news acerca da violência praticada por varejistas do tráfico de drogas nas favelas da zona sul do Rio de Janeiro para mantê-la, manter a intervenção em vigor até as eleições de 2018. Without reliable and relevant statistics about homicides that justified the military intervention in Rio and not in other states of Brazil, Temer's government was benefited by the production e circulação de fake news, referindo à violência de drogas em áreas de Rio de Janeiro, da cidade de Rio de Janeiro, um, para manter a intervenção em in progressos até as eleições de 2018. Elections. As fake news que difamaram Marielle Franco horas depois de sua execução são parte dessa mesma rede de fake news que sustentava a intervenção militar. Apesar do golpe de 2016 e da intervenção do golpe de 2016 e da intervenção militar e do assassinato de Marielle Franco em 2018, o discurso das autoridades do judiciário, da imprensa comercial e de intelectuais neoliberais era o de que, abre aspas, as instituições democráticas estavam funcionando. O que havia, na verdade, era uma democracia de fachada. The fake news that the famed Marielle Franco hours after her execution are part of this network. Despite the 2016 coup, the military intervention and Marielle Franco's murder in 2018, the discourses of judiciary authorities, the commercial press and neoliberal intellectuals insisted that democratic institutions were functional. Actually, it was a false democracy. Os ricos brasileiros, <inaudible> os banqueiros ilustrados, os marajás do funcionalismo público os donos de veículos de comunicação e os intelectuais endinheirados que perpetraram o golpe de 2016 e praticaram lofer contra Lula e o Partido dos Trabalhadores por meio da Operação Lava Jato, aliaram-se às facções criminosas e às seitas cristãs fundamentalistas neopentecostais que compunham a extrema-direita e a base eleitoral da família Bolsonaro. Rich Brazilian people, enlightened bankers, maharajas of public service, owners of communication means, and elite intellectuals that perpetrated, pay, perpetrated the 2016 coup and practiced lawfare against Lula and the Workers' Party through the car wash operation, allied to criminal factions and Christian fundamentalist neo Pentecostal cults that formed the far right and the electoral basis for Bolsonaro. O resultado dessa aliança, aliás, aliança é o nome do partido fascista que Bolsonaro está propondo legalizar no Brasil. O resultado dessa aliança foi um processo eleitoral inundado pela prática da lawfare, pela divulgação em massa de mentiras e pelo uso da violência política contra candidatos e partidos de esquerda the consequence of this alliance by the way precisely the name that bolsonaro chose for his new party was an electoral process flooded with laffer massive circulation of lies and the use of force against leftist candidates and leftist parties a difamação de marielle franco foi estratégica para a vitória do candidato ao governo do rio até então aliado de bolsonaro É o juiz whitson witzel da mesma forma que a propagação em redes sociais digitais das fake news kit gay e mamadeira de piroca, que interpelavam a ansiedade sexual e a homofobia social dos eleitores, foi essencial é, a vitória, vitória de Bolsonaro. Sem o kit gay, Bolsonaro não passaria do deputado medíocre e paroquial que sempre foi até então. E eu não estaria no exílio. E essa propagação contou com o suporte das redes sociais analógicas construídas pelas igrejas neopentecostais que apoiaram abertamente o candidato. Marielle Franco's defamation was strategic to the victory of Rio's, um, of Rio's governor that until then was allied with Bolsonaro, the judge Wilson Witzel. The same way the circulation of fake news, such as the Gay Kit, A, an amalgamation of school materials to indoctrinate kids into being gay at schools, and the penis baby bottle, which would be a baby <laughs> bottle with a suckle in the format of a penis. So, the spread of these specific fake news in digital social networks activated sexual anxieties and homophobia in voters, benefiting Bolsonaro's election. Without the gay kit, Bolsonaro would not be more than the mediocre and parochial congressman he had always been and i would not be in exile and the cir circulation was benefited by the analogic social networks built by neo pentecostal christian churches that openly supported that candidate Então só para vocês entenderem no caso da a circulação de fake news no Brasil ela tem ela ela depende da rede digital Mas ela tem um suporte de uma rede analógica que é feita pelas igrejas neopentecostais. Just to make myself clear, uh, in Brazil there is not only a digital uh, network of fake news, but also an analogic social network, uh, specially created by these neopentecostal churches. Nesse momento no Brasil está acontecendo uma comissão parlamentar mista de inquérito, uma CPMI, uma CPMI sobre as fake news. E WhatsApp, os representantes do WhatsApp declararam nessa CPMI que eles bloquearam 400 mil contas que disparavam mensagens em massa de fake news. Right now in Brazil, um, in, in Parliament is occurring a parliamentary investigation into fake news. E um, invited para falar lá, representantes do WhatsApp just anunciaram que they foreclosed mais de 400 um, accounts associados a spreading fake news nas eleições. 400.000. 400.000. Desculpe-me, obrigado. Apesar dessa confissão do WhatsApp, aliás, <laughs> essa confissão do WhatsApp chega tarde, à tardia. Os podres poderes venceram mais uma vez. Infelizmente, this confession of WhatsApp comes a little late. The rotten powers does one once again. Recorram à citação de Theodor Adorno. Como seria impossível para o fascismo ganhar as massas por meio de argumentos racionais, sua propaganda deve necessariamente ser defletida do pensamento discursivo, deve ser orientada psicologicamente e tem de mobilizar processos irracionais inconscientes e regressivos now to quote theodore adorno since it would be impossible for fascism to win the masses through rational arguments its propaganda must necessarily be deflected from discursive thinking it must be oriented psychologically and has to mobilize irrational unconscious regressive processes. sim o que temos no brasil hoje é um governo fascista. Tolerado pelo que sobrou da democracia por causa de sua agenda econômica neoliberal. Mas também temos hoje no país o germinar das sementes deixadas por Marielle Franco. E essas são as sementes da resistência. E há que se cuidar delas para que no futuro, não tão distantes, a vida nos dê flor e fruto. Muito obrigado. E antes de terminar, eu quero exibir um trecho do filme de Leonard Cortana que é pesquisador aqui de Harvard também está fazendo doutorado em cinema é, na Universidade de Nova York. Yes, what we have in Brazil today is a fascist government tolerated by what was left of democracy because of the new liberal economic agenda. However, the seeds left by Marielle Franco are also germinating in Brazil. These are the seeds of resistance. and they must be taken care of so that in a future not too long we might have their flowers and fruits thank you and also i would like to say jean sang that by now we watch a movie of leonard cortana cortana is a researcher in harvard he has his phd in cinema in the university of new york Hoje, para a realidade da gente, rápido, porque tá tarde a gente tem que encerrar. Hoje faz um ano que mataram a minha irmã, hoje faz um ano que tiraram o irmão da Alheia e da Andréia, hoje faz um ano que eu vejo minha mãe chorar todos os dias. Hoje faz um ano que eu olho para a e penso o que eu vou fazer no dia seguinte. Hoje faz um ano que eu levanto de cabeça erguida para caralho para ir dar aula e mesmo assim eu passo pela rua e dizem: Ah, é a irmã da Marielle. E sou achinizada, sou cuspida. Hoje faz um ano que eu decidi fazer dessa porra toda uma luta. Hoje faz um ano que eu lavo a cabeça pra ninguém e não pra baixar. Hoje faz um ano que eu tô aqui pensando e refletindo o que, que é ser uma mulher negra. Hoje faz um ano que eu tô, graças a Deus, embora a cada fé que eu respeite muito, que a gente foi criada assim, que eu defendo os valores e a da minha irmã. Hoje faz um ano, da última vez que ela me ligou, no dia 14 de março, um pouco antes das 9 horas da noite, e falou pra gente se cuidar, sem nem esperar que ela estava sendo assassinada em alguns minutos. Hoje faz um ano que a gente tenta todos os dias provar que a Marielle era uma mulher de valor, de caráter, mesmo que ela favelada, homossexual, política. Hoje faz um ano que a gente não abaixa a porra da cabeça pra ninguém, embora a gente tenha esse estado fascista. Yeah. Muito obrigado. So John, we're open to questions, okay? See. Uh, so, yes, uh, do you want to take one at a time or a couple and then Let's block. begin one at a time first or yeah. on block. On block? Okay. 3. 3, sí. okay. Então ele aceita I'm sorry. Oh, um, can you can you explain that? Os microfones estão nas laterais para quem quiser fazer a pergunta. As pessoas se dirigem a esses microfones. Então, as pessoas que estiverem interessadas em fazer perguntas, podem se alinhar nas laterais do auditório, onde os microfones estão. Obrigado, Posso fazer em português mesmo? Claro, eles podem tá. traduzir. Bom dia. É, meu nome é João Vitor Chegas. Eu sou aluno de mestrado aqui da Harvard Law School e queria compartilhar uma situação que aconteceu na minha trajetória e para que você possa comentar a respeito disso. O meu bisavô ele foi fundador do Partido Comunista em Curitiba e foi preso e torturado pela ditadura militar. Uma de suas filhas, minha tia avó, votou no Bolsonaro e ela acreditava nas fake news a respeito da ditadura militar, mesmo tendo vivido os horrores da ditadura militar. Ela viu os militares arrombarem a porta da frente, carregarem meu avô para fora de casa, levarem ele para uma prisão não identificada no estado do Rio de Janeiro, voltar para casa com sequelas psicológicas, com marcas de tortura, e mesmo assim aceitou uma narrativa revisionista que acredita que a ditadura militar foi um período de ouro na história brasileira. Como resolver essa tensão? Como explicar uma pessoa que viveu aquilo agora acreditando numa narrativa, numa narrativa falsa? Obrigado. De nada, João. My name is João Vitor Arachego. I go to the law school here at Harvard and I wanted to comment something on my own experience e and, and hear what you have to say about this. Um, my great grandfather uh, was one of the founders of the Communist Party in Brazil, and um, one of my one of my aunts, one of his daughters, um, voted for for Bolsonaro and believed in a lot of the fake fake news that went around the internet. Even though she saw my great grandfather be kidnapped from his house by Brazilian state authorities, um, come back home um, with uh, suffering from being tortured during the time that he was arrested. e mesmo assim ela decidiu to to votar por Bolsonaro. So I would like to to hear from you um how you deal with those contradictions. Segunda. São três, né? Bom uh, uh. Boa noite. Meu nome é Robson Lemos. Eu moro há 15 anos aqui. Eu trabalho um, para um programa de HIV prevenção e Teste de HIV para a comunidade, principalmente a comunidade LGBT. A pergunta é a seguinte. Está muito baixo para mim. A pergunta é a seguinte. Eu cheguei aqui nos Estados Unidos há 15 anos atrás e ouvi de um brasileiro num bar dizendo que homossexual no Brasil não vive mais que 30 anos. Aquilo me chocou e eu fiquei calado naquele dia. Quando eu vi Jean no Congresso, Jean é meu amigo desde. Quando eu era adolescente em Salvador, e eu fiquei feliz quando eu comecei a ver que Jean no Congresso começou a falar a língua a língua que muita gente no Brasil não falava há muito tempo, que era a língua dos LGBTs. E foi por conta disso que o Bolsonaro começou a se sobressair, porque enquanto Jean trabalhava na questão dos direitos dos LGBTs, do outro lado nós tínhamos um deputado totalmente abertamente homofóbico, e foi por conta disso que ele se tornou o presidente do Brasil. Então o Brasil elegeu um presidente que é assumidamente homofóbico. Então a pergunta Jean, é a seguinte, como que você vê hoje nós elegemos um presidente que não gosta de gay e que declaradamente ele diz que qualquer propriedade onde mora um gay é uma propriedade desvalorizada. Como você vê hoje o país nesse sentido? Obrigado, gente. De nada. Um, i'm hobbeson lemos i work around here with hiv prevention uh, especially to the community lgbtq um, he's been here for 15 years in the united states and like at the first time he was here like immediately he had the experience of listening for uh, to a brazilian person saying that homosexuals in brazil don't live longer than 30 years and how difficult it was for him to listen to that but later Having Jean in Congress felt like having someone speaking the LGBTQ language in Congress, which was a way to represent their identity. However, Bolsonaro became famous precisely as a counterpoint to this experience. So his question is how, how do you see now that Brazil has elected an openly homophobic president after such a circumstance? Hoje, um. meu nome é Felipe, sou doutorando em história aqui, e bom, como você sabe melhor do que eu e vem ajudando a gente a entender nos últimos tempos, a política não só ela constrói novas visões revisionistas do passado, mas ela constrói novas utopias e novas visões de futuro. Então, eu queria que você explorasse um pouco como que as fake news também constroem novas utopias para a direita, extrema direita, novas visões de futuro e também no, no, é, os laços de solidariedade entre eles. My name is Felipe. I'm a PhD student here. Um, and we all know that fake news um, are part of a revisionist um, take on the past, but uh, we also know that they build um, vi utopic, utopic visions for the far right. Um, so I'd like to hear um, what you have to say about that, about the, the creation of utopias through fake news, and about the networks um, that they allow, they allow among the The right. Eu vou começar pela pergunta do Felipe, que é uma pergunta filosófica sobre a utopia, né? esse lugar que não tem topos. A utopia, pela etimologia da palavra, é um lugar que não tem topos, não encontra território, lugar para se realizar. Entretanto, há muitas utopias. Mas eu acho que dificilmente as fake news da extrema-direita constroem para eles uma utopia. No sentido que a gente deu historicamente essa palavra como um paraíso, digamos assim. Então eu estou começando por responder question which is que é uma pergunta filosófica sobre a philosophical question, uh, about utopia, esse lugar não-place, ou esse lugar ideal. De um, like Jeanne's perspectiva, e isso é o que ele está dizendo. Ele não acredita que as fake news tenham o poder e o direito de criar essas utopias, ou pelo menos não utopias no sentido que nós usualmente pensamos. Eu acho que as fake news elas, elas têm o um objetivo de nos manter num eterno presente, de interromper as transformações necessárias para uma utopia. Né? Quer dizer, não é possível nunca realizar a utopia, mas que, para que a gente se aproxime um pouco mais das nossas utopias, a ideia de um planeta partilhado por todo mundo, de um planeta sustentável, de um planeta com equidade de gênero e um planeta sem o racismo, que é o que a gente gostaria. I think that fake news keep us in the eternal present actually. Um what they do is that they interrupt um the necessary transformations that we need to put in place um, to realize um, utopias, actually. Not any utopia, but our utopias of thinking of living, sharing a planet um, free of racism, homophobia, sexism. E mesmo considerando que existem fake news positivas, né? fake news que, é, para ficarmos no, no, no âmbito que estamos tratando, da democracia no Brasil e do governo Bolsonaro, Há uma fake news dizendo que Bolsonaro foi eleito o melhor presidente de todos os tempos do Brasil. É, ainda que haja fake news positivas, e que esse é um outro aspecto da minha pesquisa, as fake news têm aberto um mercado, né, um, um mercado com, com as especulações típicas do mercado financeiro, ainda assim as fake news não podem contribuir para a construção de uma utopia, elas, porque elas destroem a fronteira entre verdade e mentira, entre fato e versão. Elas não podem servir à construção da utopia. Eu acho que no máximo elas constroem uma distopia. Even if there are some positive fake news, for instance, there is one current now that says that Bolsonaro's presidency is the best one for the last decades or maybe century. Um, Jia doesn't think it's really possible that this fake news actually create an utopia since they, the, the biggest problem of fake news is the way they deal with this frontier between the truth and the lie. And in a circumstance in which this frontier doesn't exist, it is not possible to create an utopia or maybe a dystopia? What dystopia. fake news do is they create a dystopia in best, instead of. Um Utopias. Thank you. Nesse artigo que eu estou escrevendo, eu traço um paralelo entre a especulação financeira típica do, da economia neoliberal, uma economia da especulação, eu traço um paralelo com o mercado de fake news como uma especulação em torno da verdade e dos fatos, uma abstração da verdade dos fatos que acaba construindo uma mentira ou mentiras in my research, i actually trace a parallel between um, the speculation in the financial markets with the markets of speculations that fake news has created around the truth and, and what is true and what is false. Em relação a joão e robson, eu vou as duas perguntas se relacionam. E... a gente não pode pensar as fake news sem as novas tecnologias da comunicação e da informação. E sem, e sem observar o fato de que a maior parte de nós agora tem uma second life nas mídias sociais. so uh, the questions of juan and hobson might be somehow related. Uh, this fake news, they are all connected to new technologies. and in these new technologies, all of us have second lives. essas mídias sociais onde temos essa segunda vida. Elas operam segundo um algoritmo, um programa. Elas, vão, elas operam e elas vão isolando as pessoas em, em bolhas invisíveis, em territórios invisíveis, onde você não tem contato com informações outras que possam abrir seus horizontes, né? essas um, these social media social media operates, um according to an algorithm that actually works to isolate people. E um, put them inside these invisible bubbles, from which they are unable to get information um, that would go against the beliefs within their own bubbles. Então, uma vez fechado nesse nessa bolha invisível construída pelo algoritmo nas redes sociais, ou seja, com seu sistema de defesa baixo, as pessoas podem ser atacadas nos seus preconceitos mais profundos, mais arraigados, mais inconscientes. Então, por exemplo, a homofobia é um fato. As pessoas são homofóbicas. E a homofobia é o, é o, foi o primeiro caminho para interpelar as pessoas, que a extrema direita utilizou para interpelar as pessoas no Brasil. So closed in these uh, invisible bubbles, people they can be attacked or somehow like reached in their deepest prejudice and homofobia ser, maybe one of the first strategies that was used for fake news to reach this prejudices in Brazilian society and allowing them to be manipulated elas vão produzindo uma espécie de, de contágio então primeiro há uma interpela-se a ansiedade sexual a ideia de que nós comunidade LGBT Comunidade sexo Diversa, nós somos predadores sexuais e ameaçamos as crianças e as famílias. So, they actually work um, upon a, a system of contagion. They mobilize, first, um, sexual anxieties that are based on the belief that LGBTQ people are predators of their families and of children. Aí... O próximo passo, qual foi o partido no poder que se abriu para a comunidade LGBT? Que permitiu um diálogo, que se permitiu um diálogo com o movimento LGBT e que garantiu direitos a essa comunidade? Foi um partido de esquerda. Então já começa uma associação da interpelação da homofobia social com a transferência desse pânico para o partido de esquerda que se abriu para a comunidade LGBT. So, what was the next step? What was the party that actually opened itself for uh, the LGBT key agenda? It was a leftist party. Therefore, all of this sexual anxieties and this social homophobia was transferred into the left, and that was the strategy. E aí, como o PT é um partido é socialista, né? Ou pelo menos contém muitos socialistas daí para você evocar o anticomunismo e as mentiras de que o comunismo foi o regime mais genocida é um pulo. So, as the workers party is a socialist party or at least um has various socialists affiliated with the party. Um you create those um anti-communist lies um, and and the connections between um, The, the Workers Party and anti então, o que esse combo pode propor para o mundo não é uma boa coisa. É a associação que as pessoas vão fazendo. Inclusive, esse combo pode ter mentido sobre o passado, onde as memórias dela talvez não sejam as piores memórias pessoais. E isso faz com que ela comece a relativizar o que aconteceu so this combination of anti-communism homophobia somehow uh, it, it leads to a revisionist perspective in the past capable even capable of changing memories of people as the one who are presented here as fake news são como um vírus de consciência nossas consciências são um programa assim como os vírus de programador até alteram os programas e impedem que eles funcionem direito as fake news alteram o programa que são nossas consciências e transformam nossas percepções de mundo. Faz com que pessoas que antes eram amadas sejam odiadas. Faz com que grupos inteiros possam ser exterminados, como aconteceu, por exemplo, em Myanmar, na Birmânia. So, fake news work as a virus in, in human consciousness. Our consciousness works um, as a program, and just like um, computer viruses alter and prevent uh, a machine from working well, um, this, virus is, this, this virus in our consciousness um, alters our worldviews, alters our memories, and then allows for us to um, start hating someone whom we previously loved um, or decides that it's okay to kill entire populations um, as just as it happened in Myanmar. Que nós estamos tentando não só no Brasil, mas aqui nos Estados Unidos também, é, é como a gente vai levantar o sistema de defesa contra esses vírus, né? como vamos construir construir firewall, é, não só para os computadores, mas para nós, para as nossas subjetividades. Como é que a gente vai se defender desse novo modelo de propaganda fascista, que não é mais a propaganda típica da comunicação de massa, cuja origem você podia identificar? É. a propaganda fascista agora ela a origem se perde então é muito mais difícil combatê-la So what we're trying to do now in Brazil and in the United States how to create defense systems against this virus like firewall was that your yeah. example And, but not only thinking about computers, but we are talking here about subjectivities, how to create defense systems in our subject, subjectivities, especially in a moment in which the fascist propaganda is becoming huge and its origin is difficult to find. Maestres? Boa noite, eu sou Etiele. Desculpa, gente, eu sou pequena. Eu sou Etiele, eu sou Visiting Student aqui no Alari. E já eu gostaria de saber sobre fake news, se você pensa que elas têm servem mais a interesses políticos locais, transnacionais ou de repente internacionais? Se a gente pensar na relação da Cambridge Analytica com as eleições em outros países e tudo mais. Obrigada. My name is Echeli. I'm a visiting student at the Afro-Latin American Research Institute, um, and I would like to know if you think that fake news um, are more useful for uh, local interests, um, national? Output um, transcript: Ou talvez interesses transnacionais, um, tendo em conta o whole issue com Cambridge Analytica e sua influência in nas eleições nos Estados Unidos. Bo Boa noite. Meu nome é Fernanda Wernerck. Uh, eu sou pesquisadora, bióloga em biodiversidade no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, o INPA, e, e sou professora visitante aqui no, no comparative museum, museum of Comparative Zoology. Uh, Jean, muito bacana a sua palestra. muito importante para todos nós é uma, uma coisa que eu me peguei pensando principalmente em relação a essa sua última resposta dos sistemas de defesa né porque naturalmente fake news elas esbarram nessas subjetividades pessoais né mas a partir do momento que a gente está vendo um, um efeito em larga escala futuros políticos é, acaba que a, a nossa a, a, a nossa visão como cidadão é pensar bom então o sistema de defesa ele tem que passar por políticas públicas, né? E, e você como um deputado, que, né? Eleito por, por, massivamente eleito pelo povo brasileiro entende disso muito muito melhor do que eu, né? De como que as políticas públicas são formuladas e pensadas. Sim. E dentro dessa questão de, de fake news eu gostaria de ouvir de você como que você acha que a gente pode barrar sem esbarrar, vamos dizer, nas questões de pessoalidades. Porque a primeira coisa que alguém vai dizer é, falar, não, então você está propondo censura. Né? A minha censura do que eu penso, a minha verdade, né? que é a verdade espalhada Sim. pelas fake news, que é uma coisa muito individual. Né? A pessoa está espalhando aquilo ali, muitas vezes realmente acreditando que aquilo ali é uma verdade. Né? Então, como que a gente pode pensar numa política pública de regulamentação desse tipo de informação sem esbarrar no, em questões de realmente colocar é, é, censura, né, que é o que a gente não quer também, né? Então Sim. um balanço entre essas coisas gostaria de ouvir. Obrigado. De nada, Fernando. So, my name is Fernanda Verneca, biologist and a visiting professor here. First, she thanks Jean for the presentation and talking about this relationship between uh, fake news and the system of defenses. Uh, she agrees that these are involved with subjectivities, the personal experience, but they are massive forms of communication in Brazil. Therefore, they demand some kind of public policy, as Jeanne knows well as a congressman for so long. So her question would be how to fight, how to create this defense system as a public policy without making it a form of censorship or without violating individual rights. Good my name is Tatiana Araújo. Eu trabalho numa financial startup em Boston, e a minha pergunta no resumo é como criar essas defesas no nosso dia a dia. Eu lembro muito vividamente o seu voto no impeachment em 2016, como o seu nome foi chamado, o seu era sua vez de falar e o senhor ainda teve que gritar. É, a partir do momento que o senhor falou sua primeira palavra, tinha muito grito, tinha muita vaia e o senhor não podia nem falar no, no nível normal. Sim. E eu acho que muitos de nós sente, sente isso hoje Sim. em dia. Nosso, é o nosso direito e a gente não consegue nem falar. É, e política devia ser criada por, nisso, no diálogo, na fala, indo e voltando. Então, resumindo, também como follow-up da outra pergunta, como é que a gente cria essa defesa no nosso dia a dia, com nossas tias, com as nossas primas? Obrigada. Bacana, Tatiana. my name is tatiana araujo i work at a financial startup here um, and i remember in the 2016 um, impeachment vote um, i remember when your name was called um, and even though it was your turn to vote and speak you had to scream in order to be heard and that's what happens to us in our daily lives we have to scream in order to be heard and politics should be um, all about dialogue and so to my, my question relates to how um, How we can create um, defenses um, and create a dialogue in our in our daily lives with our aunts, relatives in general. Charlie, é, o Timothy Snyder lançou um livro, cadê você? Aqui. Lançou um livro que se chama Na Contramão da Liberdade, em que ele vai analisar a propaganda é, russa do período. Da União Soviética, quando a União Soviética existia. E ele vai localizar aí um modelo que, a, que acaba se replicando agora nessas novas formas de propaganda política no mundo pela extrema-direita ou países autoproclamados de esquerda que são ditaduras como a Venezuela. É, eu acho que as fake news elas servem aos interesses locais, paroquiais, elas, elas viraram um modelo de disputa política não só dos processos eleitorais, mas dos processos decisórios, ou seja, as fake news atuam não só durante as eleições de candidatos, mas em referendos e plebiscitos, por exemplo, como aconteceu na na Colômbia e como aconteceu no Brexit. So answering first Etty question, uh, he quotes Schneider, is that the name? Timothy. Timothy Schneider. Schneider. And the book is called Na contramão da liberdade, maybe The Road to Unfreedom. thank you and uh, it deals with a soviet propaganda soviet advertisement and presented as kind of a model that has been used in this new political advertisement especially in authoritarian states so fake news they are used somehow in a local level in a national level in a transnational level they are using somehow this, mo this model as it has been seen in colombia and brexit uh, as fake news elas viraram uma maneira de interpelar o indivíduo de uma maneira muito capilar, insidiosa. A propaganda de massa era uma propaganda disparada a um conjunto de pessoas. Assim funciona a comunicação de massa. Um endereçamento para milhares de milhões de pessoas. Essa nova comunicação que nasce com as novas tecnologias é uma comunicação que disparada a cada indivíduo, porque cada indivíduo está falando sobre si e definindo o seu perfil, Nas redes sociais. and so um, they, they became a way um, of reaching individuals um, in a very insidious way because um, communication used to be directed at the masses it used to be one kind of information directed at a bunch of people at a time and instead right now Information is reaching each individual, or at least that's their impression, because each individual is on social media talking about themselves and building their own profiles. And how this is feito? It's é feito porque essas plataformas que virar é, empresas poderosísimas do punto de vista economic, essas plataformas disponibilizan a mineração de groups politicos, a factions politices. Então, mediante grana, o Facebook minera dados, identifica pessoas que podem ser bombardeadas com mentiras que vão alterar a percepção de mundo delas. So the question here is how? How is it made? The social network platforms, uh, they have the metaphor used here is mining, so they search for specific oh. information and somehow they make this information available for political groups. So, Political groups might use this like, short information, this short scale information to reach specific people. Então a defesa ela tem que ser, claro, política. A Viviane Forrester, num livro maravilhoso dela, que ela, ela chama-se O Horror Econômico, ela, embora batize o livro dessa maneira, ela vai dizer que o horror em última instância é político. Porque quem decide as políticas econômicas e as impõe são os políticos. O mesmo eu posso dizer nesse caso. O horror aí é político. Ah, os parlamentos têm que criar legislações que ponham algum limite à atuação dessas plataformas de comunicação nos seus espaços. So our defenses um, against those those kinds of um, bombardments of fake news um, must be political. Um, christiane forge published, viviani, viviani, viviani published a book viviani forge published a book in which she talks about the economic horror and despite the name of, of her book um, the conclusions she reaches um, in the conclusions she, re she reaches she focuses on um, political horror um, and so we must face the fact that we're talking about political horror and as such we Por exemplo, o Brasil tentou fazer isso enquanto eu era deputado, nós criamos o Marco Civil da Internet. E a aprovação desse Marco Civil foi uma disputa dura entre nós que queríamos garantir liberdade, privacidade, e qual era o terceiro pilar? Liberdade, privacidade e neutralidade da rede contra as multinacionais da comunicação, que não queriam isso. E as multinacionais botam, botam dinheiro em campanhas de políticos, que depois vão representar os interesses delas nos parlamentos. For instance, in Brazil, Gi and other politicians fought for what they called Marco Civil da Internet. It would be the regulation of internet, and there was a major dispute there because they were defending like freedom, liberty, privacy, neutrality of network of internet, while these multinational, these companies would give money to politicians to defend a different version of the internet itself. I I think that as defenses elas passam Pela multiplicação dos espaços presenciais, como esse, e de uma instrução de uma geração que não é a geração do milênio, é, para lidar com a internet. Nós temos que ser pedagógicos com os nossos tios, com as nossas tias, com os nossos avós, com pessoas que estão se inserindo agora nessa second life e que não estão com as subjetividades preparadas. Nem tem os instrumentos para distinguir o que é mentira e o que não é. Então, nós vamos ter que ter essa generosidade, e nós vamos ter que ter essa generosidade com os nossos, das nossas famílias, muita paciência, mas também com quem não é das nossas famílias. Ou seja, aqui, não sei se vai ficar muito comprido, mas aqui em Boston, por exemplo, tem uma comunidade de brasileiros que está em dissonância cognitiva que é preciso fazer alguma coisa por essa comunidade, porque é uma comunidade que é muito, boa parte dela é uma comunidade não documentada, ou seja, ela corre o risco como um imigrante ilegal, ela corre esse risco. Ela não gosta do Donald Trump por isso, mas ela não consegue fazer o nexo de Donald Trump com Bolsonaro e entender que Bolsonaro ameaça a própria estabilidade e a vida dela aqui. É um trabalho difícil porque nós vamos, nós estamos lidando com as redes analógicas de apoio às fake news, que são as igrejas evangélicas. Então nós temos que criar outros espaços analógicos de encontro para a gente enfrentar isso. I think that our personal defenses um, must include um, multiplying spaces such as this one, in which we are present. We're in person. We're talking in person. Um, but we also must think very seriously about educating. Um, an entire generation, a generation that is not uh, the millennials. Um, we need to use um, a pedagogy with these people, with our aunts, uncles, relatives in general, um, who don't have their subjectivities completely formed, who don't even have the tools to identify those those fake news. So we need to be generous with them, um, use a lot of patience. Um, but we also have to be generous and patient. Um, with people outside of our families. Um, here in Boston, for instance, we have an entire group of Brazilians who are in deep cognitive dissonance. Um, a lot of them are undocumented, um, a lot of them don't like Trump because of what he represents for immigrants. But they can't make the connection. They are not able to make the connection between the policies of Donald Trump and the policies of Bolsonaro. And the policies of Bolsonaro are policies that threaten their very existence and um, stay in this country. Um, it threatens their, their stability. So we are actually fighting against um, an analogical form of indoctrinating or spreading fake news, which are a lot of the evangelical churches. Tem uns versos de uma canção de Capinã e Roberto Mendes, cantada por Maria Bethânia, que é um verso de uma canção de capoeira que diz: "Vou aprender a ler para ensinar meus camaradas". E era e essa, esse verso diz respeito aos negros que se letravam e ensinavam os seus companheiros a lidar com o mundo da escrita, da alfabetização. A gente está vivendo uma mudança de paradigma. Nós temos que alfabetizar digitalmente as, as pessoas. Temos que dar elas os instrumentos para lutar dentro dessa second life. Esse é nosso trabalho. É assim que a gente vai aumentar as defesas contra os vírus das fake news. There is a song of e and Roberto Mendes that has been sung by Maria Betânia that quotes something like, "I uh, will learn to read." to teach my fellows so the song mentions uh, black people finding in literacy a way to engage in power but also to spread power among their own and we're living now a new paradigm and the same way they did this in the song we need to learn how to digitally alphabetize i think that would be the idea promotes digital literacy promote digi digital literacy thank you to people em such a, a difficult situation that we leave as the only opportunity to maybe defend all of our subjectivities and our community bonds. eu sou Gustavo, sou jornalista. Acompanhei a sua legislatura em 2016 ali durante aquela cobertura do impeachment, não no Congresso, mas entre o Planalto e o e o Supremo. So, então todos esses assuntos que você falou hoje me interessam muito, sobretudo fake news porque acompanhei isso profissionalmente. E me sinto afetado diretamente por causa dessa relação de notícia e mentira. Sim. Mas eu queria te fazer uma pergunta mais prática agora. É, eu queria que você comentasse um pouco essa reorganização política é, no Brasil diante da soltura do Lula. É, queria saber como é que você enxerga esse cenário para 2022 e também para as eleições do ano que vem. E, sobretudo, diante das candidaturas prepostas, de uma das pessoas que a gente veio acompanhando aí como uma alternativa vinda de um, um ambiente que você conhece bem também né que é a televisão eu falo do Luciano Huck e sobre a possibilidade a sua perspectiva de voltar para o Brasil quando como é, se pretende se candidatar 2018 2022 etc eu vou responder essa pergunta fora do bloco <risos> porque <risos> Uh, my name is Gustavo. I'm a journalist. I followed your your work um, in the process of um, impeachment in 2016, um, and I feel I followed it professionally, but I also feel personally affected um, by this phenomenon of fake news. Um, and my question is actually pretty practical. Um, it relates to the political reorganization that the country is going through um, after. Um, Lula, uh, the former president, was freed from prison, prison. And so I'd like to hear what your opinion is about the al political alignments for 2022, when the next, next elections happen, um, mostly taking into account some um, candidacies that are um, preposed, posed. Um, and I'm speaking particularly of Luciano Junque, um, a TV show presenter um, in Brazil's largest um, TV channel. E eu também gostaria de saber, se você planeja ser candidato de novo, qual é a sua visão para o futuro político. Bacana. Primeiro, uma distinção muito básica entre eu e Luciano Huck. Eu participei de um programa de televisão a partir de uma curiosidade acadêmica. E isso me transformou numa celebridade instantânea que era algo que não estava nos meus horizontes. Duda? Não okay. <laughs> This is a, no, I can't <laughs> uh, first of all, I'd like to present a distinction between Luciano Huck and me and Jean. Jean participated in the TV show mostly as uh, an academic interest he had and he became instantly a celebrity, a ce celebrity and it was definitely not part of his plans. Antes disso, eu tenho um histórico de ativismo político nos movimentos de esquerda. Né? Luciano Huck não tem esse histórico de ativismo. Né? Luciano Huck é um homem de televisão, um homem de negócio. Então, feita essa distinção, eu posso dizer que qualquer coisa que não seja o fascismo é bom para o Brasil. And so, um Before, before taking part in this TV show, um, I had a long history um, of political activism in the left. Luciano Huck does not have that history. He is a businessman. And then once that distinction um, is, is made, um, I think that I have to say that um, any non fascist candidate would be better for Brazil or would be good for, would be good for Brazil. Uma vez... assim partem, partindo dessa dessa premissa, qual, qualquer coisa é melhor do que o fascismo, eu acho que esse campo democrático tem que se pôr num diálogo muito honesto e também muito generoso. Não se pode vencer o fascismo no Brasil sem o PT. E não se vai vencer o fascismo no Brasil investindo no antipetismo. Então, pessoas como Ciro Gomes, e seu partido, Marina Silva, tem que dar uma trégua no antipetismo, assim como a imprensa. E, por outro lado, o PT não pode tratar Lula como um messias. O PT tem que entender que existem outras forças de esquerda com as quais deve dialogar. Então, a palavra do momento é diálogo. Entender que essas forças estão em jogo e que elas não vão ser eliminadas. After this premise, it is fundamental that in the democratic field, dialogue become the major strategy. But to actually have any kind of dialogue, it can't be without the Workers' Party. So if candidates and politicians such as Ciro Gomes and Marina Silva want to engage into dialogues, they got to stop beating or like fighting the Workers' Party. And this, the same thing works for the press. On the other hand, the Workers' Party needs to stop treating Lula as the Messiah, as the only political leader. Então, para não dizer que a gente está saindo muito do tema das fake news, esse, essa é uma encruzilhada, por exemplo, em que a imprensa comercial se encontra no Brasil, porque desde que o fascismo emergiu com força através da figura de Bolsonaro, parte da imprensa tem recuperado seu papel de fundamento da democracia. e feito jornalismo de verdade, em especial a Folha de São Paulo. So just, so just not to say that we are um, departing too much, diverging too much from the central theme of fake news, um, I want to say that that's the crossroads in which commercial media finds itself right now. Um, mostly after the rise of uh, an openly fascist candidate such as Bolsonaro, a lot of the commercial media has taken back its place Um, of doing actual um, journalism um, in special Folha de São Paulo, um, a newspaper in in the city of São Paulo. Mas aí bastou Lula sair da prisão para que esse jornalismo que estava voltando a um papel de jornalismo, de fazer jornalismo, comece a flertar com as fake news. Então fica difícil para nós desse campo progressista saber como lidar com essa imprensa. Que hora faz jornalismo? no combate ao fascismo de bolsonaro à lula but then lula left jail and journalism got back to fake news It is really difficult for progressive groups and progressive individuals to deal with this media that in any opportunity runs back to fake news as a strategy when the workers party and lula are their main target Um cartunista, muito, uma cartunista muito famosa no Brasil, a Laerte, fez recentemente uma charge que é emblemática assim, em desmascarar essa fake news da imprensa comercial. A ideia de que há uma equivalência entre os dois lados. E a Laerte fez um, um cartoon em que aparece um lado como uma arma e o outro lado como um alvo. E a imprensa continua insistindo que há uma equivalência entre os dois lados. A imprensa precisa abandonar imprensa comercial. Precisa abandonar urgentemente essa fake news para que a gente progrida. A, cartoon, a famous cartoon artist in Brazil, um, Laerte, um, drew a cartoon, published a cartoon recently that um, I thought was emblematic um, of of the the problem that the commercial media finds itself in right now. Um, in her cartoon, she fights the idea that there is um, any balance between um, The sides, the, the fascists and um, parties in in the left. So, in her cartoon, she drew um, a gun on one side um, and a target on another. And a journalist in the middle saying that we need to listen to both sides. Uh, my name is Haroldo Ferreira, I'm a bachelor in psychology here at Harvard. And Eu ouvi, nós todos sabemos aqui o mal que esse vírus está causando nas nossas famílias, na nossa democracia, nas pessoas que estão lutando contra uh, esses fascismos, que não estão agora com o seu microfone lá lutando pela gente, pelas causas LGBT. Sim. Você comentou sobre a iniciativa do WhatsApp. Uh, mas não soua tão sofisticada a tal iniciativa quanto as fake News que, que tem um, um, um alvo preciso e Sim. tem um nível de sofisticação muito maior do que a a, a iniciativa do WhatsApp Sim. minha pergunta é se você sabe quais outras iniciativas uh, estão uh, acontecendo ou precisam acontecer enquanto a gente não tem uma defesa, qual o antídoto? Porque é muito difícil assistir tudo isso como plateia e ver que lutas que, que foram lutadas antes de nós estão caindo aos pés por causa dessa fake news e deve haver algo. Sim. E essa é a minha pergunta: quais as iniciativas que uh, estão ocorrendo ou precisam ocorrer logo? Obrigado. I'm Aruldo Ferreira, psychologist from Harvard. Uh, this virus that has been destroying our families, our democracies, it must be fought. but this initiative against whatsapp in brazil is not sufficient, is not enough. so what other initiatives have been done, have been taken to deal with fake news and which other initiatives should be taken from now on, in your opinion? Boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Muito obrigado, Jean, pela sua apresentação. Eu, eu, eu não posso esquecer que você foi um parlamentar importante, experiente, até simbólico de um certo é, momento de é, avanço do, do, do país. É, eu queria focar mais nesse aspecto, como parlamentar experiente, qual a sua visão? Sobre a sempre tão falada reforma política, é, nunca implementada, e se você acredita que isso poderia ter um impacto é, na produção de um parlamento mais diverso, com mais qualidade, mais, é, com mais capacidade de ser refratário a, a esse tipo de condição das fake news ou dessa disseminação da, da mentira. Como não é seu nome? É, Perdão, meu nome é Washington Fajardo, eu sou arquiteto. Fui lob fellow no ano passado e esse ano sou uh, pesquisador visitante aqui no Doctor Class. Maravilha. So first of all, thank you, Jean, for for your talk. Um, I can't forget um, the important congressman and how symbolic your work was. Um, and that's precisely uh, the aspect on which I would like to focus today on your work um, as an experienced um, congressman. Uh, what your views are on the very discussed um, political reform that has never been implemented, and whether you think um, it would promote a more diverse environment in Congress that could resist these initiatives towards um, spreading, spreading fake news. So I suggest that we take all the questions. People want to ask questions. It's now or never. <laughs> <laughs> and then, For the last time. So ok já okay. tá, é, obrigado pela sua palestra sou Guilherme verne sou pesquisador visitante aqui no Dr. Class também Estava tá pensando um pouco sobre é, um outro aspecto talvez dessa dessa disputa nossa né vamos dizer assim em relação a a, a esse governo né o a ascensão da, da extrema-direita no Brasil é, num sentido de que é, acho que a gente não tem como negar que esses essas pessoas né ou a extrema direita no Brasil soube ocupar de alguma forma nesse ambiente digamos assim de uma certa guerra híbrida né é, ocupar é, um espaço simbólico né na cabeça das pessoas não é ou seja utilizando obviamente essas ferramentas de fake news e outras mas é, essa disputa que eles conseguiram colocar no campo simbólico. Eu acho que de alguma forma pegou, né, o campo da esquerda é, é, despreparado, né? Porque Sim. o campo da esquerda de alguma forma se, é, se vale né, dos argumentos é, racionais né, kantianos, né, ou seja, de tentar argumentar e tentar convencer pessoas né, pela racionalidade de que determinadas coisas são certas ou são erradas, né, enquanto esses caras não têm. E eu conseguiram ocupar um espaço que a gente não está preparado para lutar. Como é que a gente, né, e como é que a esquerda brasileira em particular... Que eu acho que de alguma forma é interessante você falar sobre isso também, porque eu imagino que você também, como deputado federal na esquerda, na própria esquerda, tenha, sido, tenha sofrido, de certa forma, é, algum tipo de, de é, preconceito também na própria esquerda, né? porque de alguma forma a esquerda brasileira, ou parte dela, carrega né? Uma certa, um ranço, digamos assim, machista né? e autoritário. Como é que a gente consegue transformar o campo da esquerda para conseguir lutar? É, também no campo simbólico. Boa pergunta, Guilherme. Eu vou responder só seu... Tem mais uma? Não. Tá mais. É, deixa a tradução. É, uh, só so deixa... uma tradução. Ah, absolutamente. Yeah. I'm Guilherme Vernay, who is a visiting researcher here. Um uh, his question is pretty much about how this uh this far right uh, They actually they learned how to occupy a certain symbolic space with many uh, tools, such as fake news, but not only. And this dispute, the symbolic dispute, was definitely won by then somehow. And the left was not ready to fight this war, since the left is usually based on uh, rational arguments as the main two. So his first question would be somehow how the progressive people could fight for this symbolic field. Dealing with people who are not exactly uh, influenced by rational arguments, how to engage into this symbolic dispute? And there was a second question uh, in between, talking about prejudice in the left, like sexism and authoritarianism in the left. So how Jean dealt with that in his own experience? Last question. Thank you. Uh, my name is Poliana. Oh, my name is Poliana. I'm <laughs> a <laughs> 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 É, em Curitiba, aqui estou como visitante. E eu gostaria de falar, todo mundo já falou um pouco sobre a questão de como se sentiu representado na sua hora do voto. Eu gostaria de agradecer por isso e por essas oportunidades que a gente está tendo de, de conversar aqui sobre esse momento tão sensível e caótico no Brasil. E a minha pergunta vem na questão do, das fake news também, porque elas provocam isso. E você continua sendo. É, Perseguido por elas, mesmo Sim. com a sua vinda para cá. Então, eu gostaria que você falasse um pouco sobre questão, essa questão de como a nossa representatividade ela é frágil no Brasil, por exemplo, com a Marielle, com você e quantos outros mais correm esse risco e onde a gente vai conseguir mudar aí, enfim, falar um pouquinho sobre isso. Muito obrigada. Meu nome é Poliana, My name is Poliana. Um, I'm a student estudante de história em Curitiba e estou aqui como a escola de as também. Well. Um, everyone before me has talked about how they felt represented by you in Congress. Um, and I echo that and would like to thank you for the opportunity um, to have this conversation, um, mo most importantly, during such a chaotic moment in Brazil. Um, and in relation to fake news, we see that you are still persecuted um, even after you left Brazil and, and came here. Um, so I would like to to hear you talk about how we could fight this fragile forms of representation that, that we have. Um, so our, our fragility. We saw that um, Marielli was assassinated, and you and so many others have been persecuted. Obrigado, uh, Washington e Guilherme. Eu vou responder essas essas duas perguntas assim, articulando as respostas para ambas, falando. É, muito brevemente da experiência que foram os meus mandatos. Né? Os meus mandatos é, eles propunham uma forma de, de democracia direta, uma experiência democrática que combinava a representação política com a democracia direta. O meu mandato tinha um conselho social formado por 200 pessoas. So first answering Washington and Guilherme's question uh, together Jean preferred to talk about his experience as a congressman and how he tried to make his experience as a congressman an exercise of direct democracy and dealing with a new project of political representation having this council this assembly of people who would somehow drive his decisions 200 people O fato de eu Ter vivido a minha infância na pobreza, na extrema pobreza, de ser filho de um casamento interracial, de ser gay, de ser nordestino, é, fez com que eu transformasse os meus, os meus mandatos em mandatos que trabalhavam temas de maneira interseccional, quando essa palavra não estava na moda. Então, era um trabalho de, de proposição legislativa, como de disputa do orçamento. Para implementar políticas que levassem em conta essa interseccionalidade, ou como as misérias são ampliadas quando uma pessoa assume diferentes posições subalternas, como, por exemplo, as mulheres negras, pobres, faveladas, lésbicas, ou as mulheres trans, pretas. So, a experiência de growing up in extreme poverty, um, or being the fruit of an interracial marriage, or being gay, or coming from the northeast of Brazil. Um, made my, my, my time in office be truly intersectional in its experiences. And it was intersectional when this word was not as fashionable as it is today. So that experience was all about disputing, um, discussing how the budget would be used. Um, and it was all about including um, black women, lesbians, um, trans women, and exercising democracy um, in, in, that, in that way. Articulava isso com uma honestidade radical. Portanto, a questão da moralidade pública estava incluída no meu mandato e da transparência do que eu fazia. E eu utilizei um modelo através das redes sociais, eu criei um modelo de transparência para o cidadão, para o eleitor que era uma novidade em termos de, de propostas de nova política, de reforma política para além da reforma proposta pelo parlamento. Entretanto, apesar de tudo isso, de fazer tudo isso, é... eu sou uma bicha. E o que uma bicha propõe nunca é tomado como modelo, nem mesmo pela esquerda. Então, a tecnologia, o que Alessandro Cortes, Ocasio Cortes, faz aqui, considerado como um mandato de vanguarda do século XXI, eu fiz no Brasil antes mas as pessoas não percebiam. Porque da mesma maneira que as pessoas têm dificuldade de ver o mandato dela porque ela é uma mulher e com origem latina, as pessoas tinham dificuldade de ver o meu mandato porque eu era uma bicha vida da pobreza. So this entire project was connected to a radical integrity, a radical honesty of Jiang, based on the idea of public morality and transparency. And Besides this personal project of Jean, this was never really taken into account as a biggest political reform. After all, as Jean put it, "He's gay. I'm gay, and no one would accept such a model coming from a gay person in such a situation." He mentions the example of Cortes here in the United States, as she has been doing things and like developing projects the same way he developed them in Brazil, but the same way. Some, some of her ideas are not taken into account for being a Latin woman, woman here. His projects done even before she brought this into the U.S. in Brazil, were not taken into account, not even by the left.: So I'm end, I'm a fag. (Laughter E <laughs> Pur Pursumismo) A esquerda não soube ocupar esse espaço que a direita ocupou a partir de 2013, utilizando as novas tecnologias da comunicação, essas ferramentas de disputa de imaginário. A esquerda no Brasil, ou boa parte dela, com as exceções, ainda está no século 20. A gente precisa entrar, a gente precisa de uma esquerda que entre de vez no século 21. E eu, uma das coisas que eu lamento na morte de Marielle, além de perder a minha amiga, uma pessoa que eu amava, que era linda, alta, sorridente, feliz, foi ter interrompido o um mandato, que era o um mandato do século XXI. Entendeu? And that was precisely um, the reason why the left did not, was not able to mobilize these tools to dispute the public imaginary that the right was so able to do um, after 2013. In a lot of ways, the left um, is still using tools of the 20th century. And what I lament the most about uh, the loss of Marielle Franco, beyond uh, losing, a close friend of mine, someone who is beautiful, tall, and cheerful, um, was losing a mandate that was a mandate of the 21st century. She knew how to use those tools that the left now is, is not knowing how to do. várias. várias cobrança por parte dessas empresas. Então, o Mark Zuckerberg, por exemplo, está agora pressionado pelo Parlamento americano, porque as eleições estão se aproximando e os americanos não querem ver se repetir o que aconteceu nas eleições de 2016, quando as fake news tiveram protagonismo. Né? So answering a question, uh there are different initiatives that have been taken here, mostly about accountability on social networks, such as Facebook and this has been developed in the united states, especially because of the effect that facebook had in previous elections and might have in the next elections. and besides these initiatives, for example, hasek, that platform of petitions, he launched a campaign to amplify, for which i participated, to prevent the inundation of fake news in european elections, given the elections for the european o que surtiu um efeito, porque o partido vitorioso foi o Partido Verde. Então, impedir que os processos decisórios sejam inundados pelas fake news é um caminho para a gente ter eleições limpas. And besides that, um, AVAS, a, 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 an organization and website that organizes um, petitions, um, organized a very comprehensive petition and a campaign um, that I took part in. That was um, trying to uh, prevent fake news from flooding uh, the elections in Europe for the European Parliament. And we saw that that had an effective result um, because the, the party that won the elections was the Green Party there. And so we need to use to start um, making campaigns like these to, to prevent fake news from spreading as much as they have. Se obrigado por uma instituição como a LARI. Numa universidade como Rava, trazer esse debate aqui para dentro, para dentro de um instituto que trabalha com as questões raciais, é também uma estratégia de defesa contra isso. Né? Quer dizer, a universidade me dá a oportunidade de, de aprofundar essas pesquisas, é também uma forma de criar mecanismos de defesa que podem ser compartilhados depois. So the opportunity of being hosted at Aladi to bring this debate to Harvard, to the Hutchins Center, to institutions that deal with racial inequality and racial violence all over the world, bringing this, ini this initiative to the university, to the academic field, might be another strategy to create these defense mechanisms that, want, once being developed here, might be brought to society. E eu já disse isso outras vezes. Precisamos é, criar religião para teu. Calma, eu vou explicar. É, a gente precisa, é, a gente precisa se apropriar de tecnologias das religiões e utilizá-las não com fins religiosos. Então, por exemplo, o estar junto, o comer junto e conversar junto com pessoas diferentes é importante. Eu já propus às meninas aqui que trabalham na resistência na, na resistência de, de, de esquerda aqui em Boston. Que precisa fazer as comidas e convidar, começar a convidar as pessoas, aquelas pessoas, para elas irem, para elas verem a gente cara a cara, para elas perceberem que a gente não é monstro pessoalmente, para elas ouvirem os nossos argumentos. E isso só pode ser feito se a gente estiver junto com essas pessoas, sentadas à mesa, comendo com elas, com nas religiões. E, como eu i defend that we must create a religion for atheists and i will explain this um, we need to use the technologies of religions we need to appropriate the technologies of religions and use them for non-religious purposes and by that i mean the act of being together as we are here of eating together of breaking bread i've talked to the women um, building the resistance here in boston that we need to um, Make food and invite people to come to meet, uh, to meet us um, to listen to our arguments and for us to listen to theirs for them to see that we are not monsters um, and to start creating a dialogue in that, in that way um, and that is a, a religious technology um, the act of breaking bread sharing food together. Por fim, your mouth. <laughs> Por fim, é, Marielle foi executada. Cadê você? Aqui. Quando Marielle foi executada, ela estava programada na agenda de Alary para fazer uma visita aqui. Por sugestão de Marcelo Ferrasso, essa conferência, que a princípio não seria sobre ela, transformou-se numa conferência sobre ela, abordando as fake news. Para poder a gente fazer justiça e mantê-la presente aqui quando ela foi interrompida. É isso. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado, Marcelo. Muito obrigado, Eduarda. Muito obrigado, Sidney Chalhoub. Muito obrigado, Alejandro de la Fonte, Obrigado a todos vocês. Obrigado.